gente tem que ter um canto certo para deixar. Por exemplo, uma creche seria muito bom, uma escola do período integral. Seria muito bom pra gente, porque a gente ia trabalhar tranquila, né? A gente precisa de socorro, precisa de ajuda. Assim, por exemplo, a gente não pode trabalhar e deixar nossos filhos em qualquer canto. Pra fazer mais escola, creche, pra gente poder...